E aí galera, beleza? Bom, eu sou fãzaço de Call of Duty, gosto bastante de jogos de FPS, certo? Mas eu quero colocar aqui no meu canal um quadro só de retrojogos. E para começar, eu quero começar a jogar jogos assim de terror, jogos de survival e por aí vai, beleza? Então, para começar, eu vou colocar um dos jogos que eu gosto muito. É uma pena que só eu no mundo, eu acredito. Porque senão já teria o 4, o 5, o 6 e o 7, que nem são os fãs de Resident Evil. Esse jogo, infelizmente, eu acredito que é esquecido pela sociedade e pelos produtores. Apesar que tem muita gente jogando no YouTube esse jogo. É maravilhoso saber disso. Porém, nenhum deles sou eu jogando. Não, brincadeiras à parte. Cada um faz o que quiser. Eu gosto de Dino Crisis e eu quero gravar essa série de gameplay, minhas aventuras aqui com gameplay de Dino Crisis, que às vezes é muito legal a gente poder gravar os glitches, os bugs, os absurdos, né? Eu acho graças a absurdos que acontecem no jogo. Como por exemplo, quando a gente acha que se esquivou do inimigo e na verdade ele pá, pegou a gente. E por aí vai. Vou começar com essa gracinha aqui, que depois de tantos anos, né? Eu acho que uns 20 anos mais ou menos, quase 30, que foi lançado esse jogo, se eu acredito que seja de 99. Só foi lançado 4 jogos dele, certo? 4 jogos, essa maravilha aí, essa obra-prima da Capcom. Pena que não teve tanto sucesso, mas é só a minha opinião, né? 4 jogos, 2 no PlayStation 1, né? Também posteriormente acho que colocaram para Dreamcast, PC e por aí vai. Mas na moral, gosto de jogar no PlayStation. Fora que no emulador a gente tem efeitos de TV de tubo que eu amo de paixão, esses efeitos que tem nos emuladores de PlayStation, principalmente no DuckStation. DuckStation se tornou para mim, talvez para vocês também, o melhor emulador de PlayStation que existe. Tem aquele tal de RetroArch que tem o core do DuckStation, mas não sei, né, nunca mexi direito, mas eu prefiro o DuckStation individual do PlayStation e acabou-se, cara. Bom demais. Toda vez que eu quero matar a saudade é aqui nesse emulador. Então, aí tem o Dino Crisis 2, que é perfeito também, dublado. Vou jogar, com certeza vou jogar ele aqui, certo? Vou jogar essa maravilha. Também dublado por fandub. Isso foi incrível, velho, saber. Assim, não, acho que é a mesma produção do primeiro que dublaram, né? Eu dei uma olhada no YouTube, em alguns canais, né? E, cara, na boa, muito legal aí, saber que tá dublado. Já joguei cada um deles, eu só zerei esse 2 aqui. Esse eu zerei, certeza que eu zerei. Tá? Não sou o melhor jogador do mundo não, mas eu tô aqui pelo meu entretenimento, pela diversão. É o que importa, né gente? Pra que ser o bonzão nos jogos? A gente não vai ganhar nada com isso, a não ser que você seja um jogador profissional, um pro player, que vai pra esses campeonatos se exibir. Tô nem aí pra isso aí. E também tem uma coisa, antes de eu jogar o 2, que eu descobri depois de tantos anos, que tem esse jogo aqui, ó. Essa maravilha aqui, ó. Do PlayStation 2, Dino Stalker. O que diz no Wikipedia sobre esse jogo é que esse jogo aqui é uma prévia, um spin-off, tipo uma preparação para você jogar o 2. É aquela esculhambação que tem no cinema quando faz não sei o que, a origem. Por exemplo, a órfã, aí eu assisti a órfã, aí vem aquele negócio lá da menina que não era menina e por aí vai. Aí depois de muito tempo lançam, ainda coloca assim no Brasil, né? A órfã 2, a origem. Oxe, voltou pro passado? Que título bizarro. Então, ou seja, pro cara entender a história é melhor ver o filme que lançou no futuro do que o filme no passado. Então você tem que assistir esse filme, A Órfã, A Origem, para entender o filme A Órfã, que é o primeiro filme que lançou, e por aí vai essa bagunça. Aí essa mesma brincadeira já acontecia há muitos anos, hein? Olha para isso aí. Olha para isso. Aí tem essa preparação do PlayStation 2. Nunca ouvi falar desse jogo. Mas eu vou jogar ele depois que eu terminar de zerar aqui no canal desse do Dino Crisis 1. Vou ter que pular pro PlayStation 2. Do PlayStation 2 vou ter que voltar pro PlayStation 1 para jogar o nosso queridinho Dino Crisis 2. E depois dessa série terminada, vou jogar essa belezura aqui, ó. Dino Crisis 3. Vou ligar o meu bom velhinho Xbox 360, porque eu não tenho Xbox clássico.
É um jogo, com certeza, com um gráfico 30 mil vezes melhor, mas infelizmente não fez tanto sucesso quanto fez Resident Evil. Da Paula Resident Evil, que deixou o Dino Crisis ter sucesso e não conquistou o coração do público. O que vale é a maioria, né? Se a massa gostar do jogo, aí vai ter o 2. Se triplicar, aí vai ter o 3. É leilão. Dole uma, dole duas, dole três. Mas às vezes, né, gente? Acontece do jogo fazer um sucesso gigantesco e o cara, simplesmente essa equipe, né, não lança um 2, um 3, um 4, sabe que o público amou, né, mas não lança o por exemplo, no filme, mais uma vez falando de filme, nada a ver com isso aqui, mas só para entender a comparação. Aquele Avatar, bilhões, ainda ficou invicto de bilheteria por vários anos, aí fizeram essa porcaria aí. De Avatar 2 aí, que agora tem Avatar cor de rosa, verde, lilás. E mais uma vez, colocando os problemas que vivemos durante a vida no entretenimento. Eu tô de saco cheio desse filme, nem tô assistindo direito. Porque assim, cara, eu, né? Não sei vocês, podem comentar aí embaixo. Eu, quando gosto de ver um filme, eu quero esquecer a realidade. Vamos pra fantasia. Eu, quando quero assistir um filme, vou ver mentira. Agora tem, às vezes, né, o drama lá, que a gente gosta de chorar e se emocionar e tudo mais, tem gente que é assim, mas eu não vou assistir um filme, eu quero sair um pouquinho da realidade, ter um entretenimento e assistir um filme numa fantasia, num outro universo. Eu acho que ver filme é isso. E assim, no jogo, a gente, eu me sinto como se estivesse entrando na história, né? Acho que vocês também devem pensar da mesma maneira. Para quem, quando vai jogar, né, você quer se entreter. Você quer se sentir um personagem passando por aquele problema lá, você querendo resolver todo aquele probleminha ali, aqueles puzzles lá que o personagem principal, o protagonista, tem que resolver. Não esse negócio de eu sou um palito, eu vou entrar aqui no filme. Ah, eu me sinto representado pelo filme. Nada contra quem gosta dessas coisas aí, não, mas essa é só minha opinião, não, jamais vou humilhar vocês nem nada. Eu gosto da mentira, beleza? No filme. Se for para dizer que é uma mentira santa, é o filme. Ah, muito legal, não é não? Agora, brincadeiras à parte, né? Cara, tô aqui ansioso para iniciar essa série, porque eu sempre quis gravar minha jogatina, tá bom? E nada melhor que começar com esse saudoso Dino Crisis, que é um jogo incrível. Eu nunca joguei até o fim Dino Crisis 1, e agora eu vou jogar até o fim Dino Crisis 1, certo? Dublado, PTBR, legendado, na maior maravilha. Tá bom? Me acompanha aí e dá um like, qualquer coisa. Essa é uma apresentação aqui, tá, gente? Toda vez que eu for lançar uma gameplay, eu sempre vou começar fazendo uns comentários da série. Se tem 2, 3, 4, 5, 10 jogos, eu vou jogar 10 jogos. E sempre vou fazer uma apresentação de como é. Quem quiser saber da história já sabe que é só pesquisar no Google. Ou se quiser uma coisa mais fácil, pergunta no chat GPT. Ali vai te ensinar tudo que você precisa sobre qualquer história. Com mais qualidade do que pesquisar no Google, né? Vamos falar a verdade. No Google a gente só vai ver imagens. E por enquanto a IA não tem acesso às imagens. Será que no dia que o chat GPT começar a acessar imagens, ela vai aprender que a humanidade é terrível? Aí vai começar a Skynet e vai destruir o mundo? Tô brincando. Enfim, viu galera? Assim que eu lançar esse vídeo, com certeza eu vou lançar também em seguida já o vídeo da gameplay. Quem quiser ver um noob como eu jogando e se divertindo e rindo também das resenhas que acontecem no mundo. Sempre acontece. Bugs são divertidos, glitches e por aí vai. Regina, minha querida Regina, lá vou eu. Beleza, galera? Tamo junto e vamos nessa. Me acompanhe, galera. Valeu!